Após 40 dias no cargo, o presidente da Petrobras, José Mauro Ferreira Coelho, foi dispensado. O anúncio foi feito ontem à noite por meio do Ministério das Minas e Energia. José Mauro foi o terceiro a passar pelo cargo na estatal do governo do presidente Jair Bolsonaro. Após o anúncio, o presidente Jair Bolsonaro já indicou Caio Mário Paes de Andrade para novo presidente da Petrobras. O novo indicado é auxiliar do ministro Paulo Guedes, o ministro da Economia, e ocupava o cargo de secretário de desburocratização do Ministério da Economia. Mais uma vez, o presidente da República tentando passar a mensagem de que está trabalhando, né, para conter esses aumentos de preços de combustíveis. Túlio Lemos. Tentando enganar a população, tentando fazer fita dizendo que está tentando fazer algo. Na verdade, o presidente sabe que é o governo dele, que a Petrobras é subordinada e que a gasolina está corroendo o poder de compra do trabalhador, está fazendo aumentar tudo, e o presidente fica fazendo fita. Ele não enfrenta o problema como deveria e fica mudando presidentes da Petrobras, fazendo fila de desonerações, justamente para tentar passar essa mensagem para o cidadão que é desavisado ouvir ou assistir: olha, o presidente está tentando realmente resolver o problema do combustível. Não, ele não quer resolver, ele quer fazer a fita. Na verdade, o problema do combustível está aí aumentando dia após dia. Já há locais aqui, inclusive no Rio Grande do Norte, com R$8 o litro da gasolina e com tendência de aumentar ainda mais. O presidente, desde o primeiro presidente da Petrobras, que era um general, que ele disse: não é por aqui, não é assim que a gente vai resolver o problema. O presidente sabe exatamente como resolver o problema, essa questão de equacionar o preço da gasolina, mas ele não quer, porque é mais fácil demitir alguém botando a culpa naquele que acaba de sair. Entra o outro e vai ser do mesmo jeito, até chegar mais perto da eleição, e talvez o presidente resolver, né? Desculpando a redundância, e aí passar uma mensagem de fato e de direito que quem resolve o problema é realmente o presidente da República. Pois é, esse talvez seja o grande calo do atual presidente da República, Jair Bolsonaro, né? A população está muito insatisfeita com esses aumentos constantes no preço do combustível. A gente sabe que esses aumentos, né, não ocorrem apenas no Brasil. Isso aí é o resultado de um cenário mundial, de um cenário de crise mundial. Mas é claro que o presidente da República, ele, né, como é o responsável pela política econômica do país, ele acaba, né, levando aí toda a culpa pela alta da inflação, pela alta do preço dos combustíveis. E o preço dos combustíveis, inclusive, é o que tem puxado mais a inflação para cima, né, e tem impactado diretamente no bolso dos brasileiros, não apenas de quem tem carro e precisa abastecer, mas quem precisa se alimentar, porque o preço do combustível impacta diretamente no preço da alimentação. O presidente precisa realmente fazer alguma coisa, né, para reverter essa situação, e a maneira que ele está tentando mostrar para a população brasileira, justamente tentando interferir na Petrobras através da troca de seus presidentes. Mas é preciso ir além disso, é preciso mexer, alterar a política de preços de combustíveis da Petrobras. Esse é um problema um pouquinho mais complexo, justamente porque a Petrobras não é uma empresa apenas estatal, que o governo vai lá e resolve a parada, né? Nos governos, no governo Lula ainda, o ex-presidente Lula abriu o capital da Petrobras para usar acionistas minoritários. E hoje, embora o governo seja o acionista majoritário, mas existe capital estrangeiro, existem investidores internacionais ganhando dinheiro na Petrobras. Colocaram dinheiro e esperam ganhar dinheiro. Então, é muito difícil você mexer na política de uma empresa de economia, uma sociedade de economia mista, para dizer aos acionistas minoritários: olha, o brasileiro está pagando muito caro, vocês não vão mais ganhar dinheiro aqui com a Petrobras. Então, é bem complexo isso. O governo vai ter que abrir mão de receitas próprias, inclusive,
inclusive, para tentar conter esses preços dos combustíveis, mas o presidente realmente tem que terá que dar uma resposta. Ou não vai conseguir baixar ou eliminar esse desgaste que ele vem sofrendo até as eleições. O presidente vem trabalhando com encenação. Você está certa quando diz que ele sabe, todo mundo sabe, como é que resolve o problema. Então ele está encenando solução que não acontece, que não vai acontecer, né? Não é tão difícil assim quando você diz, justamente porque há uma situação de... Porque há uma situação em que, apesar da empresa ser de economia mista, o seu capital majoritário é público, é uma estatal, consequentemente tem que ter responsabilidade social, responsabilidade com o país. Não são os acionistas que vão quebrar o Brasil elevando a inflação para ter lucros exorbitantes, enquanto uma minoria tem lucros exorbitantes, a grande maioria da população brasileira passa aperto, passa sufoco. Nunca na história desse país se pagou quase a metade de um salário mínimo para encher um tanque de combustível. Isso é histórico e vai para a conta de Bolsonaro, quer ele queira ou não, porque ele foi beneficiado quando a gasolina, beneficiado politicamente, quando a gasolina estava em R$ 2,80, em R$ 3,00. E o que é que aconteceu em relação a isso? Vídeos e mais vídeos questionando o preço da gasolina, isso lá no governo de Dilma Rana Rousseff. E aí havia protesto, imposto de gasolina, batia panela, tudo isso. Estava correto naquele momento? Estavam certíssimo quem estava protestando. O problema é que esse protesto está na poeira do que está acontecendo hoje, em que o litro de gasolina chega quase a R$ 10. E aí o presidente acha que o brasileiro é tolo, né? Acha que é idiota. De eu vou ficar mudando o presidente. Olha, se você não resolver, eu mudo você de novo. Até chegar no momento em que ele chegue e diga a verdade, né? Ou que ele resolva fazer de verdade o que deve ser feito, né? Agora ele não faz. Por quê? O que é que você acaba de dizer, Ana Karina Castro? Justamente isso, da dificuldade de se mudar a política de preços, porque há acionista. O maior acionista da Petrobras é o brasileiro. São 200 milhões de brasileiros que vivem em função dessa subida ou descida, essa oscilação de preço. Por quê? Porque cada vez que aumenta o preço do combustível, mexe na vida de todas as pessoas do Brasil. Agora, quando aumenta, mexe na vida das pessoas para pior. E quando aumenta o preço da gasolina, mexe na vida de uma casta, de um grupinho de acionistas para melhor, porque eles passam a ter lucros exorbitantes, lucros milionários, bilionários. Só não vê quem não quer. Então, o presidente está protegendo esse povo que está ganhando dinheiro à custa do sofrimento da população brasileira. Essa que é a realidade. Se ele vai resolver esse problema ou resolver entrar de verdade sem fazer fita, sem encenar, entrar para resolver o problema, aí é outra história. Se ele está esperando o momento exato para fazer isso num período pré-eleitoral e ganhar louros com isso, também é outra história. É possível que ele esteja esperando um momento mais propício para tirar o brasileiro desse sufoco, dizendo, agora sim, reduziu e fui eu que resolvi o problema. De toda forma, o presidente passou um recado. Essa é a terceira troca no comando da Petrobras, o que demonstra insatisfação com os presidentes anteriores. E o presidente Jair Bolsonaro também sinalizou que não descarta fazer alguma alteração justamente na política de preços da Petrobras. É esperar para ver.